Excelentíssimo Senhor General, Chefe do Estado-Maior da Força Aérea. Permita-me, meu General, que dê público testemunho da honra e do orgulho que sinto por ter recebido das suas mãos o estandarte nacional à guarda do campo de tiro e, desse modo simbólico, ter assumido as funções de comandante da unidade. A nossa unidade continuará, assim, a constituir-se como um exemplo da coexistência que deve acontecer e que tem acontecido entre as atividades militares e a preservação da natureza, como do resto o prova a certificação ambiental que o campo de tiro detém desde 2001. Servimos uma instituição ímpar, com individualidade própria e natureza específica, caracterizada pela cultura do mérito, que procura recompensar a integridade, a dedicação e a competência daqueles que a constituem. É minha convicção que os militares e civis do campo de tiro continuam disponíveis e empenhados para que, de acordo com a divisa da unidade, com o saber da experiência feito, contribuírem para uma força aérea fiel ao seu lema, ex mero moto, pronta para a ação, ao serviço de Portugal e dos portugueses, onde e quando necessário, disse. Senhor Coronel António Delfim, reconhecendo as suas qualidades pessoais e militares, destaco o entusiasmo e a dinâmica comprovada no modo como se empenha pessoalmente na execução das tarefas que lhe são atribuídas, a que associa, de forma notável, a preocupação com as pessoas por quem é responsável. Estes atributos, essenciais ao comando, constituem uma garantia de capacidade e sucesso na função que agora lhe atribuí. Apesar dos constrangimentos que nos afetam, cujo impacto sentimos, mas que todos sabemos que teremos de enfrentar e ultrapassar, estou certo que continuareis a estar disponíveis para, com o vosso trabalho, cooperação e zelo, dar o apoio que o vosso novo comandante necessita para levar por diante a honrosa missão que vos está atribuída.